Boa noite. Boa noite, Bruno. Boa noite, Manuel. Boa noite, Diego. Boa noite, Delta Rastreadores. Boa noite, Jean. Agora sim, definitivo. Boa noite. Boa noite, tudo bem? Tudo certo. Boa noite, Boa noite, pessoal. pessoal. Pessoal, só mais um minutinho a gente irá começar. Boa noite, Alisson. Boa noite, pessoal que está entrando. Jurandir, boa noite. Miranda Instalação, boa noite. Saulo, boa noite. Pessoal, hoje a gente está com um tema muito interessante, que é a especialidade do Jean, que é a parte da empresa de rastreamento. Então, eu tenho umas perguntas bem interessantes aqui para ele. E eu espero que possamos agregar conhecimento para vocês. Boa noite, pessoal. E a gente vai abrir também para as perguntas, para quem tem dúvidas de como organizar as informações dentro da sua empresa de rastreamento, para que você possa crescer, ter lucro, vantagem competitiva. Erivelton, boa noite. Matheus, boa noite. Edu, boa noite. Ricardo, boa noite. Dois minutos, pessoal, de tolerância e a gente começa. Luan, boa noite. Tá muito frio por aí, Jean? Nada, tá quente pra caramba. Aqui tá frio. Boa noite, Lucas. Viver de rastreamento. O que é frio pra ti aí? Ah, então. Deve estar uns 17. Tá amanhecendo uns 10. Eu acho frio. Ah, não, aí tá É. frio. Eu Não, acho. aqui o que acontece? De manhã assim tá friozinho, aí que nem agora tá quente. Assim, não. Eu tô sentindo. Eu tô De sentindo. tarde tem que ligar o ar-condicionado aqui, porque estava bem quente. Ô, Erivelton, você viu que vai ter um curso, né, online lá de videotelemetria em julho. Dias 11 e 13 de julho. Boa noite, Tati. Só mais um minuto de tolerância, hoje a gente começa. Tá bom. Pessoal, o que que eu tenho percebido, tá, com a minha experiência aqui das lives, esse conteúdo gratuito que a gente proporciona para vocês? Eu tenho percebido que quando eu trago temas de gestão, a gente tem a metade do público, porque tem muitas pessoas que não valorizam muito essa questão da gestão da empresa, só que é o alicerce. Eu percebo que tem muita gente que quer avançar, Jean, e quer já implantar a solução avançada de telemetria. Só que aí, quando o cara contrata a consultoria, que você vai ver, não tem processo. Não tem nada organizado. Então, como é que você quer construir o segundo andar se o seu alicerce não está sólido? Então, por isso que eu acho muito importante, pessoal, e tenho proporcionado para vocês esse conteúdo de gestão, porque é de extrema importância. E é um tema que eu tenho estudado muito, né? Tenho feito algumas consultorias de processos. E aí, o que que acontece? O cara, Jean, fala assim: ah, eu preciso estruturar o meu suporte, porque às vezes eu contrato uma consultoria empresarial e o cara não entende do rastreamento, mas até passa batido o administrativo, o financeiro e o jurídico. Mas o suporte, eu não sei se eu tô com muitos atendentes, se estão ociosos, se estão sobrecarregados. E quando a gente vai ver a empresa como um todo, né? Porque você precisa saber missão, visão, valores para poder aplicar a consultoria de processos, aí você vai ver que às vezes a pessoa quer avançar lá na frente na parte técnica, porém não tem
a organização da empresa. Enfim, boa noite, Fernando. Fernando deu um show ontem, o Jean, no curso de multímetro, foi um É, eu sucesso. vi os prints aí, foi, pareceu legal o negócio. Bom, tinha mais de 50 pessoas, ele usou até quadro, pincel, explicou muito bem, né, como manusear o multímetro. Amanhã é a segunda aula, um super sucesso o curso. Pessoal, boa noite para quem entrou aí, então Me lembra as aulas do técnico em eletrônica que eu fiz. Nossa, Sim. mano. O Fernando é muito fera, o curso é um sucesso, assim, o pessoal já está buscando já a segunda turma do curso. Boa noite, Fernando. Então vamos lá, Jean. Pessoal, para quem não me conhece, eu sou Renata Vieira, fundadora da Academia da Telemetria. A gente tenta uma vez por semana e com o Jean uma vez por mês trazer esse conteúdo para vocês de gestão, um conteúdo gratuito. Porque eu entendo que muitas pessoas ainda não valorizam os cursos, né, pagos. Muita gente acha que, né, que no Google, né, já na internet, no YouTube, vai conseguir o conteúdo gratuito para poder fazer a sua empresa ter mais vantagem competitiva. Então a gente tenta aqui, da forma que a gente pode, trazer os conteúdos gratuitos, mas temos também na academia, que é uma escola, né? Então a gente precisa de ser remunerado pelos cursos, e a gente tem os cursos online e presenciais, que depois eu vou falar a agenda. O Jean, pessoal, ele tem muito conhecimento de rastreamento, de telemetria e também de gestão. Ele é nosso patrocinador, ele vai falar, ele da academia, né? Ele tem um RP, que é para organização das informações, né? Que é a Recta Soluções. Ele vai falar um pouco sobre isso. E o tema da live de hoje é o que não te contaram sobre como organizar as informações dentro da sua empresa de rastreamento. Como é importante a organização da sua empresa de rastreamento. E depois a gente volta, depois da ExpoSec, com aquela série de lives sobre telemetria também. Boa noite, Jean. Eu gostaria de que você se apresentasse, por gentileza, para o pessoal. E, mais uma vez, obrigada por participar comigo nessa noite, trazendo esse conteúdo. Imagina, Renata, eu que agradeço a oportunidade de estar por aí, dividindo um pouquinho de conhecimento com o pessoal. Vamos lá, meu nome é Jean Carlos, sou sócio-fundador da Recta Soluções. A gente está desde 2013 no mercado, oferecendo soluções em software para o mercado de rastreamento. Esse é o nosso, a nossa, falou em visão, missão, né? Essa é a nossa missão, né? Entregar para o mercado soluções em software para otimizar os processos dos nossos clientes. E aí a gente está desde 2013 aí desenvolvendo soluções, né? A gente começou com a plataforma lá em 2013 e em 2018 a gente iniciou o projeto de gestão. Então, os nossos clientes de plataforma tinham essa necessidade de ter um produto que ajudasse a gerir a empresa, né? As particularidades das empresas de rastreamento. Existe um produto no mercado, e os produtos eram falhos em alguns pontos, e a gente entrou. O que motivou a gente a desenvolver o projeto foi justamente automatizar alguns pontos que não eram otimizados pelos produtos que já tinham no mercado. Era ser o Rodar Gestão, né? Que é o nosso ERP, tá brincando com a Renata hoje à tarde, é o posto Ipiranga das empresas de rastreamento, né? Porque você quer saber teu contas a que tem para pagar, tá lá, você vai no ERP. Você quer saber o teu contas a receber, você vai no ERP. Você quer saber quais os serviços que tem que executar hoje, vai no ERP. Você quer saber quais os contatos você tem que realizar hoje, vai lá no CRM dentro do ERP. Então, é o posto Ipiranga das empresas de rastreamento, né? Quer saber? Vai lá no posto Ipiranga que te dá tudo. E é isso. Esse é o trabalho que a gente desenvolve hoje. E a gente trabalha também trabalhando com consultoria nas empresas, direcionando aí, dando um norte para quem precisa de gestão. Você falou ali no começo sobre o pessoal não dar importância para a gestão, né? Eu não culpo o pessoal, né? Porque essa parte de gestão, para quem é técnico e que instala e que lida com solução no dia a dia, acha muito chato essa questão de operação, de lidar com
organização de contas a pagar, de lidar com organização de contas a receber, de lidar com gestão de serviço, né? Isso é tudo muito é burocrático, mas é necessário. Pessoal, quem é técnico quer botar a mão na massa, quer ver lá o LED piscando, um em um, com GPS, quer ver o equipamento rastreando lá na plataforma, quer entregar solução de câmera, solução de controle de jornada, de telemetria, né? Então, e aí, só que, poxa, a gestão da empresa é importante, né? Para você conseguir entregar o trabalho técnico, você precisa pensar nas estratégias que a empresa vai seguir para você conseguir alcançar o teu objetivo. E também entender qual que é o teu objetivo, qual que é o objetivo da tua empresa, né? Então, é uma parte da gestão que é bem importante. Poxa, eu vou abrir uma empresa lá. Normalmente eu abro a empresa porque alguém me demandou algum serviço e você viu uma oportunidade em relação a isso. Então você fica naquele anseio de atender a demanda que aquele cliente ou aqueles clientes iniciais demandaram. E aí você vai lá e monta o projetinho, né? Muitas vezes vai acontecendo no meio do caminho, você vai lá, implanta e você vê funcionando e aí a tua Hoje, alegria. Mas beleza, deixa eu te fazer as perguntas só porque senão o pessoal vai ficar sem entender e eu trouxe alguns termos técnicos. Calma, vamos lá. Olha só, tá no caminho certo, mas é só porque tem alguns termos aqui, igual, por exemplo, POP, que eu falei hoje. Você falou, Renata, poxa, até pouco eu não escuto esse termo. Só para o pessoal assimilar, até para eles estudarem sobre isso e buscar informação. Plano de negócios. Eu quero começar um negócio do zero, independente se é rastreamento, se não é. Quero montar uma empresa para fazer instalações, enfim. Mas o nosso foco aqui é rastreamento. Por que eu devo começar a minha empresa de rastreamento já com um plano de negócios, né? Que é o business plan que fala lá e no termo inglês. Aí eu queria que você explicasse para o pessoal, por gentileza, que é basicamente isso que você estava falando. Desculpa te interromper, mas só para a gente usar os termos para o pessoal entender o que que é um plano de negócios e por que que é importante que eu comece uma empresa ou qualquer negócio com esse roteiro escrito do que fazer, do planejamento para alguns meses ou até anos. Então, o que que é o plano de negócio? Qual que é a importância dele? E por que que o plano de negócio é tão importante para o crescimento da minha empresa a pequeno, médio e longo prazo? Eu estava chegando lá na minha introdução, né? Estava quase chegando lá. Não, mas é só Então, a gente está naquele. Imagina o plano de negócio como uma planta de uma casa. Quando você vai construir um prédio ou vai construir uma casa, você planeja essa casa. Você planeja como é que vai ser o alicerce, você falou. Você planeja o tipo de estrutura que você vai montar. Você monta um cronograma. Você monta uma lista de materiais que você vai ter que utilizar para desenvolver. Então, tem todo um planejamento que você faz para construir uma casa. E por que que numa empresa não é diferente? Por que que uma empresa não seja diferente? Então, plano de negócios é a nossa planta da nossa casa. Plano de negócios é aquilo que norteia o rumo da nossa empresa. Poxa, qual que é o nosso público-alvo? O que que a gente vai vender? Qual que é o produto? Né? Quanto é que custa esse produto? Quanto é que custa para adquirir esse produto? Para quem que eu vou vender? Quem é o tipo de pessoa que vai comprar meu produto? Onde é que eu vou encontrar essa pessoa? Que tipo de abordagem que eu tenho que fazer para convencer a pessoa a comprar o meu produto? Então, são tudo itens que está definido no nosso plano de negócio. Então, o plano de negócio é isso, é o projeto da nossa casa. É aquilo que a gente precisa para a gente. Para a gente fazer o nosso negócio crescer, a gente pensar uma visão a curto, médio e longo prazo, né? Quanto que eu vou ter que investir? Eu tenho um valor aqui para investir na minha empresa. Como é que eu vou investir esse dinheiro? Como é que eu vou onde que eu como é que eu vou dividir o custo desse dinheiro? Como é que eu vou montar a minha estratégia de venda? Aonde que eu vou investir? Onde é que está o meu público-alvo? Aonde é que eu vou investir na questão de marketing? Então, tem uma série de itens que a gente define dentro do plano de negócio que serve para nortear a nossa vida. Fica muito mais fácil a gente desenvolver isso quando a gente escreve, né?
Então, por isso que é muito importante ter um plano de negócios que... Sim. Então, Jean, vamos lá. Você falou do plano de negócios. Vamos pensar que o plano de negócios é o macro, né? Que é o roteiro que eu vou utilizar na minha empresa, né? Então, fui lá, pesquisei, quero abrir um negócio de rastreamento, pesquisei na minha cidade. É, a praça, né? O preço médio, o produto, vi que pode ser interessante, vou vender telemetria, enfim, ou rastreamento básico, seja lá o que for. Fiz o meu roteiro, né? Aí fiz a missão, visão, valores, tudo da minha empresa, estruturei tudo direitinho, beleza. Já tenho o roteiro. Então, e aí eu tenho ali o roteiro, digamos assim, que eu tenho a peça escrita, e aí, só que agora a gente tem os atores, que são os funcionários dentro da empresa, os sócios e tudo mais. Quando a gente começa a rodar essa empresa, e aí a gente tem várias atividades, várias tarefas do financeiro, do administrativo, suporte técnico, agendamento, instalação, pré-venda, pós-venda, setor jurídico, ou que você vai terceirizar, enfim, tem várias engrenagens aí para fazer o negócio funcionar, vários pilares. Dentro disso, nós temos os procedimentos que devem ser cumpridos, né? De passo a passo para realizar aquela tarefa. Porque o ideal é que seja tudo escrito, né? Porque se saiu um funcionário, entrou outro, você também tem o roteiro, digamos assim, micro. Então, para quem não sabe, pessoal, o POP são procedimentos operacionais padrão. POP, procedimento operacional padrão. Muita gente acha, Jean, que o POP é só para central de atendimento. Então, eu escrevo o POP do operador, ele está monitorando lá numa tela gigante, lá uns 40, 50 veículos. Quando acontecer o roubo e furto, ele vai pegar as informações para o cliente, se foi roubo, se foi furto, blá, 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 características do meliante, enfim, tem bem certo, né, um padrão de POP, inclusive para empresas de rastreamento que fazem monitoramento de associações de proteção veicular, seguradoras e tal. Mas, pessoal, o POP, ele é para toda a empresa. Então, a gente deve ter procedimento operacional padrão para tudo. Então, exemplo, que isso tem muito bem definido lá, tudo dentro do RP. Aí eu fiz a prospecção do cliente, né, Jean? Mandei a proposta, valor, ok. Ele fechou, manda o contrato, ele assina. Aí a gente manda, faz o agendamento, leva a ordem de serviço, checklist, bababá. Isso pode ser um POP do início ao fim, entrada do cliente até o cliente estar na base. A minha pergunta para você fiz uma contextualização, pessoal, porque eu sei que tem pessoas que estão começando agora no rastreamento, eu sei que tem técnicos que não têm, às vezes, essas informações da administração da empresa, e que são coisas que você se aplica até também numa empresa que de instalação, né? Que só faz instalações, dependendo do tamanho. A empresa, Jean, só será organizada com POP para todas as atividades e para todos os cargos? Eu preciso de ter tudo escrito. E isso eu estou falando assim, independente se na minha cidade tenha muita rotatividade de pessoas trabalhando nas empresas de rastreamento. Aí ofereceu para o cara um tanto a mais, ele foi para outra. Ou é importante mesmo para ter a organização? O que que você me fala sobre isso? Não, com certeza o POP, há vários níveis de organização dentro da empresa, né? E há vários níveis de como a tua empresa está organizada. É, você ter os POPs para todos os processos da empresa é o ápice da organização, né? É aquilo que toda organização almeja. É o nível ISO 9001, né? Toda empresa com ISO, com certeza, tem isso aí. Eu trabalhei muitos anos, né, numa empresa na Senior Sistemas, que ela tinha não só a ISO 9001, como ela tinha também o CMMI, que é tipo uma ISO, uma certificação para empresas de software, né? Então, tinha um setor só para processos, só para definição de processos. Então, lá, você, quando a primeira coisa que eu me lembro muito bem quando eu entrei na empresa, que eu fiquei quase um mês lendo os processos relacionados à minha área de desenvolvimento. Antes de começar a desenvolver, botar a mão no código, começar a desenvolver sistema dentro da Senior, eu tive que fazer todo um treinamento, eu tive que ler todo o manual de procedimento da empresa, e ali vinha todo o processo, desde abertura de chamado, classificação de chamado, como classificação de chamado, tipo bug,
sugestão de melhoria, atendimento, como escalar, como classificar na questão de como priorizar esses chamados dentro do sistema, como é que funciona o processo de desenvolvimento, passar pelo setor de análise, definir os requisitos, conversar com o cliente. Então, todo o procedimento de desenvolvimento estava escrito. Foi um mês de treinamento, e com um mês de treinamento eu já estava apto para sair desenvolvendo dentro da empresa. Então é muito rápido. Quando você tem os procedimentos escritos, fica muito fácil você resolver problemas dentro da empresa, você desenvolver as suas atividades dentro do sistema. Está tudo escrito ali, né? Está tudo escrito nos procedimentos. E esse processo de definição de processos é algo contínuo, não é uma coisa que você tem que escrever no começo. Você abriu a empresa, você tem que sair escrevendo procedimento para tudo. Mas é muito importante continuamente você desenvolvendo. Então, você vai desenvolvendo processo por processo, vai construindo processo por processo, e à medida que a empresa vai evoluindo, a maturidade da empresa vai... A empresa vai maturando, as definições de processos, elas vão ficando mais maduras e mais consistentes. Então, respondendo a pergunta, os procedimentos operacionais padrões definidos e escritos é o ápice da organização. Não que uma empresa não vá ser organizada se não tiver todos os procedimentos operacionais padrões, mas ela, pelo menos, ela começa a ficar organizada a partir do momento que você começa a construir o teu manual de processos dentro da empresa. Sim. Então, isso tem que estar muito claro, porque muitos procedimentos você vai... A padronização dos procedimentos dentro da empresa, você vai construindo à medida que eles vão acontecendo. E, normalmente, a definição dos processos surgem através de problemas que acontecem, de dificuldades que você enfrenta no dia a dia, de dúvidas de como operacionalizar determinada situação. Isso nos requer desenvolver metodologias e definição de padronização de operação. Então, é uma empresa que tem um manual de processos bem construído, todos os procedimentos operacionais padrões, é uma empresa que muito bem organizada e é muito importante para a organização da empresa. Legal. Jean, então vamos lá. A gente falou aqui do macro, que é o plano de negócios, né? Que é o ideal, seria que a pessoa já começasse a empresa com o passo a passo ali escrito de projeção de crescimento. Aí a gente falou do micro, então os processos escritos, né, para as atividades ou tarefas para cada cargo. E aí agora a gente tem a informação, que é muito importante. O que a gente vê muito nas empresas de rastreamento, as pequenas? O uso da planilha do Excel. A gente sabe que a planilha se perde, a gente sabe que a pessoa às vezes sai não muito satisfeita da empresa e some com essa planilha, leva as informações com ela. Outra coisa que eu acho bem crítico de usar a planilha, por exemplo, um vendedor. Vamos supor que ele está registrando lá as vendas dele na planilha, né? Ou que seja um cliente que entrou de lead, que seja um cliente de prospect e tal. E aí, na verdade, essa planilha, pessoal, esse exemplo que eu estou dando do vendedor, aí entra mais para o CRM, mas depois eu pedi o Jean para explicar a diferença do ERP e do CRM. Então, Jean, tá lá as informações e aí sumiu tudo, eu não sei onde é que tá, eu não consigo mensurar aquilo que eu não tenho registrado no sistema. Se eu tenho tudo na planilha, se perde, eu não sei de nada. Aí o cara quer registrar o estoque dele na planilha, não sabe que equipamento que tá com o técnico, que técnico que sumiu com o equipamento, que técnico que fez retirada e não devolveu. Como se diz, é um samba do crioulo doido, né? É tudo. Atrapalha o comercial, o financeiro, atrapalha tudo. Então, eu queria que você falasse, por gentileza, o tanto que é crítico o cara usar a planilha, o que que isso pode impactar na empresa dele,
Gostaria que você falasse depois também, por gentileza, onde que entra o RP? Como que o RP resolve toda essa questão? Contas a pagar, contas a receber, estoque, até integração com emissão de nota fiscal, boleto, sistema de contrato com aceite online, que eu posso ter tudo no mesmo sistema e operacionalizar tudo. Inclusive, pessoal, teve até uma reunião outro dia com um cliente nosso de consultoria que ele queria fazer os processos do suporte. E o crítico para ele é o estoque. Aí eu até falei para ele assim, ó, se você não tiver um sistema, não adianta você ter uma consultoria. Não adianta. Ele falou, não, mas eu quero continuar usando a planilha. Eu falei, tem... então não adianta, você vai pagar a consultoria à toa. Então, pessoal, tem que casar, sabe, as ideias e tudo. Então, Jéssica, se você puder falar qual o tanto que é grave essa questão de usar a planilha, mas óbvio, se o cara não puder pagar o RP, é o que ele tem, né? E onde que entra o RP para registrar todas essas informações? Vamos falar da planilha, né? A planilha é um bom começo, tá? É um bom começo. Então, por que que você tem a necessidade da planilha? Você precisa organizar as informações em algum lugar, né? Hoje a planilha é muito mais fácil você organizar a informação na planilha do que num caderno. Então, muita gente começa com caderno. Eu tenho um cliente que até hoje usa caderno para fazer o contas a pagar. Até hoje não, acho que o cliente que eu tinha que usava o caderninho no Contas a Pagar já não tem mais. Agora ela passou os afazeres dela para um funcionário e o funcionário agora está organizando no RP. Mas até pouco tempo ela usava o caderninho, porque era a forma que ela tinha para se organizar. Só que, vamos lá. Quando você sozinho, a planilha, ela é um bom começo, porque você vai organizando as informações na planilha e você organiza do teu jeito e a coisa funciona, né? Mas chega um ponto que a empresa, chega um ponto que você vai precisar contratar mais pessoas. E aí você vai precisar de mais pessoas alimentando informação nessa planilha. Então, aí que o bicho começa a pegar, porque, né, você vai ter que compartilhar aquela planilha, a planilha vai para um, depois vai para outro, e aí o pessoal alimenta, e aí quando ela está alimentando a informação na planilha, outra pessoa não consegue alimentar a informação na rede, aí talvez vai ter que jogar no Google Drive, né, lá no Google Drive para poder editar online, e aí um sobrescreve a informação do outro, e a planilha ela não estabelece um ritmo de processo, né? Então, tem um problema. Aí nós temos mais um problema aí. Primeiro que ela não estabelece um ritmo de processo. Então, a planilha, ela recebe dados, você alimenta dados e ela calcula fórmulas. Mas ela não cria um passo a passo do teu processo. E o RP te direciona em relação a isso, né? Uma outra desvantagem das planilhas é que talvez vai chegar um certo momento que você vai ter várias planilhas. Que você vai precisar replicar em várias informações em diversos tipos de planilhas diferentes. E você vai ter que alimentar isso, né, em diversas planilhas diferentes. Vai ter uma planilha de chip que você recebe do teu fornecedor, e aí você vai ter que linkar o rastreador com o chip, e aí você vai ter que linkar o rastreador com a placa, e aí você vai ter serviços que você vendeu para cada placa. Então, você começa a criar uma estrutura de dados bem complexa para você alimentar tudo numa planilha. E aí, isso aí começa a trazer problemas, principalmente quando a empresa começa a crescer. E aí, a partir do momento que você implanta um ERP, você lança as informações e você operacionaliza. O ERP, ele meio que força você a criar procedimentos padrões. Ele estabelece um ritmo, ele estabelece um processo de trabalho, né? Então, se a gente falar da interligação entre setores, né? O pessoal de vendas entra com a informação do prospect e aí começa a alimentar a informação do prospect. Isso vai gerar uma oportunidade de negócio. Essa oportunidade de negócio, você vai gerar uma proposta em cima dessa oportunidade, vai alimentar, você vai ter um histórico da venda, aí isso depois vira uma venda, e aí você entra com um pedido,
E aí, esse pedido, você entra com as informações dos veículos que vão ser instalados, valores, comissão de vendedor, e o RP vai otimizar todo esse processo e ele vai fazer todos esses cálculos específicos relacionados em cada etapa. Então, por isso que o RP é imprescindível, porque você lança as informações e depois você extrai as informações que você precisa. E extrai as informações do resultado da tua empresa através do RP de forma fácil. Ele te estabelece um processo, ele cria um processo, uma padronização de processo. Ele, de certa forma, ele faz com que você implante uma estrutura de processos, né? Mesmo que você não tenha descrito, ele vai te forçar a estabelecer um processo. E ele vai permitir que você extraia de forma mais fácil os resultados dessa operação que você implantou através do RP, então, através dos relatórios, né? Indicadores. Então, fica muito mais difícil você extrair essas informações de uma planilha do que de um sistema que já faz toda a operação para você de forma automática. Legal. Ô, Jean, será que você pode falar com um exemplo assim, contextualizando tudo que eu consigo fazer dentro do seu RP? Se você quiser pegar o processo de um cliente, por exemplo, porque, por exemplo, se ele não tem o RP, não tem nada integrado, né? Se ele precisar de mandar um contrato para o cliente com aquela ferramenta de aceite de contrato online, ela está apartada. Aí, se for um cliente corporativo que quiser emitir a nota fiscal, outro sistema da prefeitura, aí tem que fazer o boleto, uma série de coisas. Aí eu gostaria, se por gentileza, se você puder falar para o pessoal tudo que é possível integrar. Ou seja, eu entrei lá com login, uma senha única e consigo fazer tudo lá no seu sistema, do RP. Então tá, vamos lá. Vamos mapear, vamos imaginar aqui o processo de uma venda, desde o começo até a cobrança, né? Então, como é que começa a venda? A venda ela começa com a prospecção do cliente. Então, essa informação ela entra dentro do módulo que a gente chama de Tá legal. CRM. O CRM é um módulo que faz. Que cuida do relacionamento do cliente e dos prospects, né? Então você entra com a informação dentro do CRM, entra com a informação do lead dentro do CRM, você começa a conversar com esse lead, você transforma ele num prospect. Então o lead é a pessoa que eu estou querendo contactar e o prospect é o cara que tem interesse na minha solução, né? Então você entra com a informação dentro do CRM, você vai criar uma oportunidade de negócio e você vai começar a tudo que é relacionado àquela oportunidade de negócio, você começa a guardar essas informações importantes dentro dessa oportunidade de negócio. Então ali você vai guardar o histórico de conversa com o cliente, você vai colocar informações importantes, qual o sistema que ele usa atualmente, se ele usa sistema ou não. Só te interromper rapidinho, só um complemento rapidinho, porque o pessoal conhece muito também como funil de vendas, né? Então é um funil, eu consigo fazer o funil de vendas também no CRM. Então, pessoal, prestem atenção, porque o sistema do Jean é muito completo. Então vocês vão conseguir tanto a gestão da empresa quanto a gestão do cliente. Lembrando que é importante saber a diferença do RP do CRM, que no mercado eles são apartados, mas no sistema do Jean você consegue ter tudo junto dentro do RP. Desculpa, Jean, só para complementar. Isso, e aí a Renata, ela falou muito bem ali. Você começa a alimentar as informações da oportunidade, e a venda, a gente sabe que a venda é um processo. Toda a venda, ela é um processo, né? Então ela começa com uma prospecção, depois ela vai para uma etapa onde você vai apresentar o teu sistema, e aí o cliente vai pedir um teste. E aí depois o cliente vai pedir uma proposta, e aí você vai mandar uma proposta, e aí depois entra na negociação, e aí depois da negociação, aí o follow-up, e aí acontece a venda, né? Então, aconteceu essa venda. O que que acontece? O próximo passo é o quê? Vou formular um contrato para esse cliente. Então, eu vou entrar lá no contrato, eu vou colocar lá o que que eu combinei em termos de valores, período de contrato, período de renovação, tudo isso eu vou lançar no módulo de contrato, vou imprimir a minuta do contrato
e vou mandar para o meu cliente assinar. Então, o nosso RP, ele permite que você faça esse contrato, né? Você fez a venda, você prospectou, você fez proposta, mandou para o cliente aceitou, fechou a venda, agora você vai para a contratação. Então, no processo de contratação, você entrou com os dados referentes ao contrato, período de renovação, comissão de vendedor em cima daquele contrato, valores que foram negociados, serviços que foram vendidos para cada veículo dentro do contrato. Você vai imprimir a minuta do contrato e vai mandar para o cliente assinar. Então, dentro do nosso RP, você consegue emitir o contrato e mandar para o cliente assinar. Ele pode assinar, você pode imprimir isso em PDF para ele assinar. Ou você pode já integrar ele com assinatura digital. Então, manda para assinatura digital, o cliente assina digitalmente lá e devolve para o. Depois que ele assina, já cai o contrato assinado dentro do sistema. E aí vai estar a próxima etapa do processo, que é o quê? A instalação. Então, lá no processo de instalação, ele gera uma ordem de serviço, que vai para o módulo de serviço, que precisa ser agendada pelo setor de agendamento. Setor de agendamento vai combinar com o técnico, que já está previamente cadastrado no sistema, né? Ele vai combinar com o técnico, vai informar a data de instalação e vai notificar o cliente. No dia da instalação, é executada aquela ordem de serviço, onde é executado um checklist, né? Ele tira a foto da instalação, o técnico informa qual equipamento que foi instalado. Né? Ele informa quantos quilômetros ele rodou para cobrar o deslocamento depois, tem as despesas relacionadas à instalação, como pedágio, então tudo informado na ordem de serviço. Né? E depois que fecha a ordem de serviço, o que que acontece? O sistema notifica para o contrato, né? Informando a data de instalação para o contrato, e esse contrato agora ele vai para o setor de faturamento. Lá no faturamento, é cobrada adesão, é cobrada vai a mensalidade, a retirada e a ordem de serviço também vai movimentar o quê? O estoque. Então, aquele equipamento que estava com o técnico, agora ele tem que ser mapeado lá no carro do cliente. Quando é feita uma retirada, aquele equipamento tem que sair do técnico, voltar para o estoque do cliente, voltar para o estoque do técnico. Então, tudo isso o RP vai fazendo de forma automática e vai direcionando todo o processo. Então, o faturamento, quando é faturado, o sistema vai lá e gera, ele verifica com base no serviço, se aquele serviço ele é comodato, ou ele é, tipo assim, comodato é aluguel de equipamento, ou é serviço. Então, ele vai definir se tem que emitir nota de serviço, ou emitir nota de aluguel, ou se tem que emitir parte de aluguel e parte como serviço. Ele vai gerar uma fatura detalhada para o teu cliente, informando tudo o que está sendo cobrado dele naquele mês. Né, quantos carros estão sendo cobrados, quantos dias de rastreamento de cada carro, né, quais as ordens de serviços que foram executados, os serviços que foram executados que tem que ser cobrado do cliente. Tudo isso o RP vai contabilizando e ele vai montando todo esse processo de forma automatizada para facilitar depois a cobrança e a fatura de tudo aquilo que precisa ser cobrado do cliente. E aí isso tudo vai gerar o quê? Vai gerar o contas a receber e contas a pagar, né? Porque o contas a receber é aquilo que você tem que receber do teu cliente referente aos serviços que foram prestados. E os compromissos a pagar, né? Que é a instalação do técnico, então ele vai gerar lá o lote de comissão de vendas também, então tem que contabilizar essas comissões, tem que contabilizar essas instalações para pagar para o técnico no final do mês, né? E aí o sistema vai gerando aí o contas a pagar e contas a receber, que é um controle que permite você entender o que que entrou e o que que você precisa pagar e o que que você tem para receber. E aí com essas informações você monta o fluxo de caixa, né? E aí ele vai te mostrar lá no final do mês como é que está programado teus recebimentos, como é que está programado teus pagamentos. Pô, eu vou ter dinheiro no meu caixa para pagar, para honrar os meus compromissos no dia do vencimento. Tudo isso vai mostrando no fluxo de caixa. E esse resultado no final gera um DRE. E esse DRE vai te mostrar lá no final se tu teve lucro, se tu teve prejuízo, qual é o percentual do teu custo administrativo, qual que é o percentual do teu custo operacional, né? E tudo isso através do RP. E ele vai automatizando vários pontos nesse sentido. Por exemplo, cobrança para quem está inadimplente, né?
né? Então, envio de mensagem automática de cobrança, lembrete de cobrança para os clientes que estão vencendo no dia. Então, tem uma série de coisas que o ERP vai te ajudando no dia a dia e que vai tirando essa carga dos ombros de quem administra a empresa, né? Muito bom, Jean, muito legal. Pessoal, lembrando que a integração lá com os sistemas de boleto, né, notas fiscais de prefeituras do Brasil todo, então resolve a vida com o RP. Só um complemento, além dessa parte que o Jean falou do CRM, que é o lead, o prospect, né, que é o prospect é o cliente mais interessado, e o lead é um cliente que você pode falar com ele num outro momento, essa coisa toda, você controla a equipe de vendas, se estão trabalhando ou não. Então, você consegue saber quantas ligações que a pessoa fez, quantos e-mails que ela mandou, enfim, quantos contatos que fez com o cliente. Você controla as comissões, você controla tudo. Então, pessoal, o que a gente não controla, a gente não consegue mensurar. Então, mesmo esquema. Contratei o vendedor, ele ficou lá 3 meses, não vendeu nada. O que que ficou fazendo? A gente vai lá no CRM, que está integrado com o RP, e a gente consegue ter essa estatística. Então, a gente só vai ter indicador se a gente tiver sistema. A planilha do Excel não vai trazer indicador, não. Aí você não vai saber se o cara é ansioso, se está precisando de contratar mais um, se ele está sobrecarregado ou se. Então, precisa do RP para organizar as informações da empresa e precisa do CRM para organizar as informações das vendas. Então, Jean, tem uma pergunta. E olha só como isso linka com o nosso, com aquilo, com o assunto que a gente falou lá no começo, né? Que é o planejamento. Então, poxa, a gente tem um planejamento, metas que a gente tem que executar. Onde a gente quer chegar? A gente cria uma operação para a gente chegar, um plano de ação, que é a nossa operação, para a gente atingir os nossos objetivos. E depois a gente, como a Renata comentou, a gente precisa extrair os indicadores de performance para ver se a gente está no caminho certo. Então, primeiro a gente planeja, depois a gente operacionaliza e depois a gente gerencia, a gente analisa esse resultado para ver se a gente está no caminho certo. E aí, com base nesses resultados, a gente consegue criar um plano de ação para a gente corrigir eventuais desvios, né? Então, é tudo muito importante, tudo muito ligado, né? A gente precisa de planejamento, a gente precisa operacionalizar, criar um padrão de processo e a gente precisa gerenciar e analisar para ver se a gente está no caminho certo, né? E a gente poder criar um plano de ação para a gente corrigir possíveis desvios, né? Então é Sim, bem importante senão tudo o isso, cara não vai tudo isso crescer, estar linkado. senão o cara não vai crescer, vai ficar na mesma ou vai quebrar. Hoje, vamos lá para as perguntas do pessoal. Grupo Almeida, eu imagino que seja uma empresa de segurança eletrônica, tá? Ele comentou assim, ó, boa noite, eu comecei a acompanhar à tarde, mas eu achei muito interessante esse sistema para o POP. Aí depois ele fez uma pergunta assim, ó, existe a possibilidade de definir no sistema tipos de serviço para empresas de monitoramento de sistemas de segurança e rastreamento? Eu imagino que ele queira perguntar se tem as atividades distintas para segurança eletrônica e rastreamento. Dentro do sistema você define os serviços. Para cada serviço você monta o um pacote, né? O que que compõe esse serviço? Como é que você vai dividir esse serviço? O que que é a parte do comodato? O que que é a parte do. Qual que é o valor do comodato? Qual que é o valor de serviço? Qual é o valor da adesão? Qual que é o valor de retirada? Então você pode criar vários pacotes de serviço e você pode estar depois agregando esse serviço a cada veículo que você vende dentro do contrato. Não sei se era essa a pergunta. Sim. E lembrando, pessoal, que o ERP é focado em empresas de rastreamento. Se você contratar um outro ERP para o mercado de forma geral, você não vai ter todas as funções, como, por exemplo, estoque e tudo. Então, já vi muita gente falar assim, ah, eu não vou contratar o ERP para o mercado de rastreamento porque eu vou pagar o carro e eu já pago a plataforma. Aí o cara vai lá para querer economizar uma economia porca, ao meu ver, e contrata um sistema de ERP que atende geral, que é a mensalidade, né, gente? É uma mensalidade fechada sem ser por carro. Mas não adianta nada, porque não atende de forma completa o estoque e tudo mais. Inclusive, já a pergunta do Diego vai nessa linha. Ele falou o seguinte, ó, com o mercado que está bastante avacalhado com vários valores, como seria precificar todas essas despesas e saber se o teu valor está competitivo? Na verdade, eu acho que ele pintou assim um problema maior, mas não é aqui.
o RP vai organizar a empresa, você não vai ter perda ali de grana, por exemplo, se o cara tiver fazendo hora com você, um vendedor que você contratar, e você não perde a informação. Se o funcionário sair, é muito mais fácil você contratar um outro e treinar muito mais rápido. Então, ao meu ver, é uma economia. Até porque aqui a gente está falando de todos os processos que está dentro do RP, que eu vou pagar por veículo. Está parecendo, né, Jean, que a gente está falando a sétima maravilha do mundo, mas não é, porque existe e dá para a gente poder organizar. Sabe que, Jean, hoje, pensando isso, eu fiquei pensando de... Parece que as pessoas me contratam para dar consultoria, parece que eu estou falando o que é tão óbvio, mas é óbvio para mim. Não é óbvio para a pessoa que está me contratando, porque ela não sabe ali na prática e tudo. A mesma coisa que para a gente é muito óbvio, que a gente já escuta falar do RP há muito tempo de organizar as informações. Mas, o Diego, é algo simples, o custo é baixo e você consegue ter já o retorno imediato, porque se a informação está organizada, é tudo, né? Pode comentar. Às vezes tem coisas simples que parecem tão óbvias que as pessoas não fazem. Eu vou citar o exemplo do contas a pagar. Eu tenho muitos clientes. O contas a pagar é um item que eu subestimei demais no meu sistema. Porque é muito legal o contas a pagar no meu sistema, porque ele né, organiza ele faz tudo o que precisa fazer. Ele organiza todas as contas que você tem para pagar e você consegue classificar essas contas, né? Ele entra lá no resultado de caixa. Então, só que, por incrível que pareça, muitas empresas de rastreamento implantam contas a receber e não implantam contas a pagar. A preocupação que ele tem de cobrar e receber em dia, não acontece essa preocupação inversa de eu pagar as minhas contas em dia e eu ter todos os meus compromissos agendados dentro do sistema de contas a pagar. É incrível, porque muitas empresas não têm contas a pagar implantado, né? É difícil de tu não acreditar nisso aí. A maioria é paga, tem lá uma pastinha com os boletos e vai todo dia vai olhando aquela pastinha e não tem lá um relatório de fluxo de caixa, não conseguem, poxa, eu preciso comprar equipamento, não conseguem prever como é que vai ficar o teu fluxo de caixa em X meses ali, em tantos dias. Então, o controle é muito importante, assim, ó, você organizar as informações dentro do sistema e você gerenciar essas informações é muito imprescindível, assim. Eu acho que a pergunta que o nosso amigo comentou ali sobre, eu acho que está muito mais ligada àquele nosso assunto de precificação, que a gente tem que voltar fazer uma Sim, nova live sobre vai isso, ficar né? Que é você conseguir, um mercado avacalhado, você conseguir acompanhar. Você conseguir precificar de forma correta o teu produto, você primeiro precisa entender qual é o custo desse produto, você tem que entender qual é o custo da tua empresa, você tem que entender até onde você consegue chegar. E tu não vai conseguir precificar de forma correta se tu não tiver um bom controle. Se tu não tiver as contas a pagar implantado dentro dos sistemas, você não sabe qual que é o teu custo operacional para rodar a tua operação. Você não sabe mensurar qual que é o teu custo administrativo, que é o custo para manter a tua estrutura funcionando. Então, se tu não tiver esse controle, você está fadado ao fracasso. Você nunca vai conseguir mensurar de forma correta o valor daquele produto que você vende. Sem Bom planejamento, dia. não tem como mensurar de forma correta. Posso dar um exemplo que assim, eu tenho visto bastante nas consultorias de quando você vai perguntar para a pessoa essas questões da organização. Você fala para a pessoa assim, ó, você é sócio, você trabalha na empresa, correto? Sim. Qual que é seu salário? Como assim, salário de sócio? Eu tiro tudo, pago minhas contas pessoais com a conta da empresa. O cara não sabe separar o que é capital de giro para poder comprar o equipamento, porque aí tem que estar tudo muito balanceado, contas a pagar e contas a receber, o fluxo de caixa, e aí dentro um capital de giro para ele poder comprar equipamento à vista, enfim, o lucro, que é aquilo que ele vai tirar cada mês, ou 3 meses, ou uma vez por ano, e o salário dele de sócio, ele está trabalhando. Então, para a gente não parece óbvio separar as três coisas: capital de giro, salário, lucro. E contas pessoais na sua conta particular do banco. Contas da empresa, na empresa. Mas como
para a gente parece simples, para a pessoa vai fazendo aquilo ali errado e vira uma bola de neve. Quando vai ver, tá devendo um tanto de conta, não consegue pagar e quebra a empresa. É por isso que a legislação, a contabilidade, a administração, ela separa muito bem as entidades, né? O que é pessoa física e o que é pessoa jurídica. Por isso o nome é pessoa física e pessoa jurídica, porque são entidades diferentes. E a gente tem que entender como entidades diferentes dentro da empresa. A gente, sócio, é uma pessoa física. Eu sou Jean, eu sou o dono da Recta, eu trabalho na Recta, eu tenho meu salário, meu prolabore no final do mês. Ele é um valor que eu estipulei, que é aquele valor que eu preciso para pagar as minhas contas pessoais, manter minha vida pessoal. Esse valor que eu recebo no final do mês. E depois de um certo período, a empresa vai me dar um resultado, ela vai me dar lucro, vai dar prejuízo. Se ela der lucro, desse lucro, quanto que eu vou investir na empresa e quanto que é lucro meu pessoal que eu vou tirar para mim como sócio, né? Então é isso que a gente tem que aprender a separar. Tipo, não posso pagar as minhas contas de casa utilizando o fluxo de caixa da empresa. Não é certo. Eu tenho que usar o meu salário de meu prolabore que eu ganho todo mês para pagar as minhas contas pessoais. E isso tem que estar lá mensurado dentro do TRP, esse custo com o sócio, né? O sócio é o custo dentro da tua operação. Então, ele tem que ser mensurado lá dentro do teu RP, dentro do teu DRE, né? Teu demonstrativo de resultado. Esse valor tem que estar mensurado e ele tem que compor o preço do teu produto, porque você é um custo, uma despesa administrativa para a tua empresa. Você sócio é uma despesa administrativa da tua operação. Isso tem que estar mensurado no teu DRE e tem que ser contabilizado no preço do teu produto. Sim, tem que estar tudo muito organizado, né, Gera? Todos os setores, toda a organização, ter essas informações registradas, tem que ser via sistema, porque senão você não consegue ter o controle, você perde o controle, você não tem indicador, você não tem organização e tudo. Pessoal, hoje eu estou caminhando aqui para o final da live, muito boa essa live, faltam 10 minutos para terminar. Se alguém tiver alguma pergunta para o Jean sobre o RP, pode mandar. Se tiver alguma pergunta sobre organização de empresas de recrutamento, podem mandar. No segundo semestre, a gente vai repetir exatamente aí, né, Jean? A gente vai repetir aquele de precificação, que é um curso que foi sucesso. É muito bom esse curso de precificação. O Jean tem uns temas muito interessantes para a gestão. Traz o curso de precificação e mais algum outro. No segundo semestre, eu vou ver com o Jean tem que ele acha interessante para trazer para vocês. Pessoal, se precisarem. A precificação tem tudo a ver com a organização da empresa, né? Porque você extrai lá do teu DRE, você extrai informações importantes, indicadores importantes para colocar, que compõem o preço do teu produto, né? Então, não faz, não, você não vai, nunca vai conseguir mensurar o teu preço do teu produto de forma correta se você não tiver uma boa operação e uma boa gestão, Sim, né? sim. Se não tiver Hoje, esses valores mínimos. o Walter William está perguntando se hoje é zero a adesão do RP para quem está na live. Não, hoje não, mas a gente vai ter aí uma promoção bem bacana para o Fleet Conference Day. Então, quem estiver lá no Fleet Conference Day e for lá na Academia da Telemetria em São Paulo, vai ter um bom desconto aí vai ter uma boa surpresa aí na questão de preços da aquisição do Top. RP. Então, vamos comparecer lá no. Já fazendo jabá lá para o Fleet Conference Day Sudeste aí, que vai estar bem legal, né? Sim, inclusive o Walter está em São Paulo, ele irá participar, né, Walter? Gente, enquanto vocês dão as perguntas, só alguns recados. Dia 15 de junho, na semana da ExpoSec, de 8 horas da manhã às 13 horas, vai acontecer o Fleet Conference Day Sudeste. O Jean estará conosco, trazendo uma palestra sobre gestão das empresas de rastreamento, né? Tá bem legal. O evento vai acontecer em Santo Amaro, no espaço da feira. É evento gratuito aqui na bio da página da. Tem o link da. Vocês podem se inscrever. Semana que vem, dia 31, às 20 horas, tem uma live pelo Zoom sobre LoRa e LoRaWAN para o mercado de rastreamento, também gratuita. Inscrições aqui na bio também.
nós estamos com vários cursos online com as inscrições abertas. Final de junho a gente vai ter um curso de instalação para motocicletas, com várias dicas importantes, como consumo, várias coisas com o William. Em julho a gente vai ter vídeo para limpar com a Marcela Andrade. É, depois vai ter periféricos e acessórios também com a Marcela Andrade. Em agosto eu vou ministrar para formar atendente de suporte técnico, muito legal também. A gente tem, se não me engano, duas vagas para o curso presencial em São Paulo, com o Marcelo Andrade, dias de 16 e 17 de agosto. Depois eu vou soltar a agenda em setembro com o curso do Jean de Precificação. Eu só preciso validar com ele o dia. E a gente está sempre fazendo aqui as lives às quartas-feiras. Depois a gente vai para o curso, você tem a Expostec, todo mundo está focado na feira. E, de toda forma, eu não perco conferência de evento gratuito para quem mora em São Paulo e para quem estará na feira. Vamos ter várias promoções, sorteios, inclusive do RP do Jean. Jean, tem uma pergunta do Luan. Como faço para adquirir o RP? Estou começando agora com uma empresa de rastreamento. Estou tendo algumas dificuldades referente à emissão de boletos dos clientes que, às vezes, acaba atrasando. Entre em contato com a gente. Vamos conversar, tá? Entra lá, a gente te faz uma apresentação da empresa, a gente mostra isso vale para todo mundo, né? A gente mostra como é que funciona o processo do sistema, o que que ele atende, o que que ele faz, como é que ele pode te ajudar no dia a dia. Então, entra em contato com a gente através do rectasoluções.com.br ou através do nosso telefone 4732371988, entra em contato com a gente lá e a gente vai ter o prazer enorme de te atender e te mostrar toda a solução lá. Top. Pessoal, para quem não conseguiu pegar aqui a página do Instagram, pode me mandar aqui no direct da academia, que eu passo o telefone e o WhatsApp dele para ele direcionar para o comercial. Não deixem de pedir uma apresentação, o sistema é muito interessante, organiza bastante as informações. É, fiquem ligados aí na página da academia para os cursos, para as lives, é bastante curso online, a gente vai lançar o EAD. Então, os cursos gravados, né? Então, vai ficar bem legal também. Possivelmente, o primeiro curso vai ser o de multímetro. Porque o pessoal precisa estar tanto na área técnica, quanto na área de na área comercial, financeira e tudo. Nós temos o propósito de qualificar as empresas de rastreamento em todas as vezes. Principalmente, né? Que querem trabalhar com a telemetria, que é um ticket médio de maior. A gente explica sobre isso também na apresentação. Né, tanto do básico quanto... Então, pessoal, eu agradeço ao Jean infinitamente por agregar tanta academia dele e a todos os outros que estão com a gente aqui acompanhando a live. E a ministra nessa semana um dos melhores cursos assim, da academia de 2 anos. Ao Marcelo Andrade, né, que é meu parceiro de presenciais também. Obrigada a todos que acompanham 2 anos agora em telemetria. Eu estou muito feliz de poder cumprir o meu propósito, que é qualificar as empresas. A gente está firme também com os produtores, é só entrar na minha outra página, @RP, e vários projetos que a gente vai trazer. Depois eu volto com uma live também sobre controle de horário, para poder repetir, e sobre precificação. Então podem ficar tranquilos, a gente traz mais conteúdo. Jean, muito obrigada e passo a palavra para você e fazer as considerações finais, por favor. Então, eu queria agradecer a todos que participaram aí, dizer que a gente está à disposição de vocês aí para eventuais dúvidas, né? Quem quiser conhecer o nosso sistema, quiser conhecer um pouco do trabalho que a gente desenvolve, né? Tanto na questão de entregar soluções e quanto na parte de consultoria também. A gente vai entrar junto com o canal Renata Vieira, essa parte de consultoria também. Eu estou devendo para ti, Renata. Sim. Não, mas eu já estou para a gente já ir lançar também lá em junho. E aí, pessoal, a gente está com uma equipe bem boa de consultores, né? Inclusive o Fernando também na parte técnica, o Jean, o doutor Marcelo na parte jurídica. Então, a gente consegue atender todos os setores, né, Jean, da empresa de rastreamento. Podem chamar que a gente faz a reunião e via a proposta. Soluções, né? Isso.
isso. Solução completa, né? A pessoa precisa melhorar, ter uma projeção aí de tentar, entre e contar. É o que a gente faz, assim, ó. O nosso objetivo é levar soluções aos nossos clientes, né? Ajudar nessa questão de gestão. É o nosso trabalho, assim, a gente tem uma preocupação muito grande, não só em entregar a plataforma, sim, entregar o ERP, o produto, mas também como prestar essa consultoria e dar um bom atendimento e ajudar a dar um norte aí para as dúvidas que aparecem no dia a dia. Então, a gente tem uma equipe de consultores aí bem capacitado, nosso pessoal de suporte bem capacitado, tem o pessoal de CS aí que faz um trabalho de pós-venda maravilhoso com as empresas, acompanhamento. Então é muito top. Assim, não é só se você comprar da gente, não é só entregar a senha e ó, se vira, tá aqui o sistema, a gente deu treinamento, não, tem todo um acompanhamento que a gente faz junto à empresa para garantir que o objetivo final seja atingido. Tá? Então é uma preocupação que a gente tem, é o diferencial que a gente entrega para o mercado. Obrigada, Jean. Obrigada. Não esqueçam de se inscrever para sobre o Muito obrigada a todos. Muito obrigada a todos. Valeu. Um abraço, pessoal. Obrigada.